They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity. Vai no irmão, Lara. Vai, Lara, no irmão. Fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep... Cadê a Lara? Caí no chão, mancha. Fala, oi, pessoal, já tô na minha casa nova, velha. Fala, estamos na nossa casa nova, velha. Nova, velha. Velha. Ah, tá. Tá. O que é nova, velha? É uma casa que nós vamos morar agora, então é nova pra nós, mas é uma casa velha. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Gente, esse pé aqui de quem tá participando de obra e tá no meio da sujeira, olha aqui. Essa unha preta. E esse pé, olha, gente, ó, todo cheio de gesso, ó. Gesso assim que raspou. Ai, gente, que tuque de pé sujo. Deixa eu ver, os dois papéis juntos. Olha, gente, que sujeira. Mas faz parte, né? Ó, a Raika também tá fazendo parte aqui. Agora nós deu uma parada aqui, que foi trocar o rolo que esse aqui que tá pintando. Tá ruim, mas vai trocar e vai continuar pintando o resto. Então vocês não reparem, gente, se esse vídeo ficar muita música. Bom, pessoal, aqui de fora, ó, já deu uma varridinha. Não consegui filmar porque eu tô sem tripé, né, pra variar. Mas eu vou fazer o máximo. Tinha aqui, ó, vou botar. Aí eu vou botar o antes e depois aqui pra vocês verem. Que tava aqui, ó, no portão, é... Aquela areia ali de formiga, né? Aí tá aqui, ó. Aí consegui dar uma limpada aqui no chão, já deu uma melhorada, né? Já coloquei o banco aqui, põe ele sentar pra ficar mais firme, que esse banco tá bambo, já tava aqui. E ó, já tá bem melhor. Aqui, ó, vou abrir a imagem pra você. Ó, como que tá a arinha, ó. Ah, é uma areazinha até boa pra ficar sentado aqui, ó. Aí tá aqui nossa água. E é isso. Começou já aqui a pintar, ó. Já pintou essa parede aqui rosa. Aí vai para as próximas depois, né? Outro dia. Aí eu vou ver se eu consigo montar para vocês. Mostrar. Se não conseguir, depois vocês vão vendo aí. De acordo com os vídeos aí. Bom, pessoal, noite por aqui, ó. Como que tá ficando já, ó. Diferença. Vou mostrar para vocês passando.
Ó, gente, tá de noite, então vocês não reparem mais, maior diferença, ó. E é isso, gente. Cheguei em casa. Como vocês viram aí, pintou... deu uma mão na cozinha e pintou a sala. Aí vou mostrando pra vocês conforme o dia, tá, gente? Vou gravando vários vídeos aleatórios, porque não tem como eu ficar indo lá toda hora, né? Duas casas daqui, mas tem muita coisa pra fazer em casa. Aí vou gravando pra vocês o que der, tá? Cheguei de lá agora. E é isso, gente. Fiquem ligadinhos aí que eu vou gravando em vários dias diferentes pra vocês. Vou juntar tudo nesse vídeo, tá bom? E é isso, gente. Até amanhã. Bom dia, meu povo. Novo dia por aqui. Acordamos agora. Já acordei ali ajeitando o almoço, porque estamos na correria. Então, tô pelo menos ajeitando o almoço cedo. Pelo menos ajeitando, né? E é isso, gente. Não consegui mostrar muito pra vocês. Como vocês viram, no outro dia foi o segundo dia que meu marido tava mexendo lá, terceiro. E aí eu não consegui mostrar mais pra vocês. E eu vou lá agora. Eu e a Larinha, né, Lara? A Lara acordou enjoadinha hoje. Eu e a Larinha vamos lá e vou mostrar pra vocês tudo que ele já fez. Hoje já é uma quinta-feira. A casa tem que estar pronta até hoje, a pintura, né? Porque amanhã eu vou estar lavando e sábado hoje eu vou estar mudando, tá? Então vou emendar, acho que eu vou emendar esse vídeo aqui com a lavagem da casa, né? Porque eu ia fazer um diário de reforma, gente, mas com essa correria minha aqui não tá dando, tá? Mas é isso, vou lá mostrar pra vocês como que tá a casa, tá bom? I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. Bom, pessoal, voltando em mais um dia com vocês. Hoje por aqui já é sexta. Já é o dia praticamente final, né? Vocês não reparei minha loucura do meu cabelo e a bonita aqui fazendo graça. Mas não feche, filha, a porta. Hoje já é sexta, tá? Não foi terminada a pintura na quinta, que eu acabei de mostrar pra vocês aí. Não, não conseguiu terminar, mas vai deixar, não sei se ele vai passar só uma mão. O meu quarto da Lara, a cozinha e o banheiro vai ser finalizado hoje. Mas o quarto de visitas, que eu acho que vai ter só uma mão por enquanto de tinta, mas vai pintar quando a gente estiver lá, tá? Então vai ser tudo pintado normalmente, só que vai demorar um pouquinho. E é isso, gente. Hoje é sexta, tá? Vou finalizar esse vídeo com vocês já já. Meu marido tá acabando de pintar. Eu já vou lá lavar a casa, né? E aí eu volto pra finalizar o vídeo com vocês. Mas vindo aqui agora antes, pra mostrar pra vocês uma conquista muito realizada. Infelizmente, não pude fazer um vídeo especialmente pra isso, como eu queria, como eu sempre fui falado nos outros vídeos. Mas que foi muito corrido, tá? Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Bom, pessoal, esta é a conquista pra minha casinha. O meu lindo sofá. Gente, não era esse a princípio que eu queria comprar, tá? Cuidado, filha. A Lara agora tá de subir em tudo, gente. A princípio não era esse que eu iria comprar, mas esse aqui foi um achado, graças a Deus. E foi de Deus, tá? A vizinha procurou aqui pra gente. Enquanto isso, gente, eu vou falando, vou mostrando os detalhes pra vocês. Enquanto a vizinha tava procurando pra gente esse sofá, qualquer sofá, né? Aí achou esse aqui. Aí, por pura coincidência, era parente do meu marido, que tem um topo tudo. Aí deu certo de comprar, gente. Eu conversei com a moça ontem mesmo, na quinta,
E ontem mesmo a gente já comprou, já foi buscar a caminhonete do meu sogro, já voltou. E já trouxemos e colocamos aqui na casa antiga, mas já vai pra casa nova. E é isso, gente, ó. Ele tem a cor cinza, 2,10 metros. E é lindo, ó. Eu achei perfeito, gente. É sempre Deus, sempre vai além do que a gente pensa, né? E com certeza é uma bênção de Jesus que Deus nos deu. Né, Lara? Né? Deita no sofá. Deita pro pessoal ver. Deita. Deita pra você dormir. E é isso, gente. Essa foi a conquista, ó. Lindo. Depois, na outra casa, eu mostro com mais detalhes pra vocês. E vocês vão vendo também eu arrumar a minha casa com o meu sofá novo. É isso, meninas. Essa foi... Meninas e meninos, né? Essa foi a minha conquista, que eu queria muito. Vocês sabem o quanto eu queria um sofá. Porque o meu é bem velhinho, tá aqui, ó. Vou mostrar ele pra vocês, o antigo. Gente, esse é o meu sofá antigo, tá aqui fora, ó. Tá vendo? Nem espuma ele não tinha mais, ó. E não era da gente novo, tá? Era dos outros, sabe? De uma pessoa que não queria mais jogar fora, a gente pegou porque não tinha. Mas tá vendo? Nem assento ele não tinha, ó. Era só pra enfeite mesmo. Mas tá bom, me serviu, foi bênção, grata a ele. Mas grata ao novo que meu Jesus me deu. Amém, Larinha? É? E é isso, pessoal. Bora lá lavar a casa pra me finalizar esse vídeo com vocês. Ó, meu povo, de noite, eu já cheguei por aqui, ó. Estou jogando um sabão em pó pra lavar essa casa, ó. Pode jogar, você. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room, and damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. Our first time, our first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall.
Oi, oi, pessoal. 11 horas por aqui. Eu vim finalizar o vídeo com vocês. Acabamos a faxina. Entramos 7h30 na casa pra faxinar. E acabamos 9h30, eu acho. Não, 9h30, 10 horas. Agora que eu tô gravando esse final, já são 11 horas. Aí que eu fui conseguir jantar. E aí que eu fui tomar meu banho. E tá ali a bagunça, ó, da janta. E amanhã eu vou acordar bem cedo, porque amanhã já é o dia da mudança. Então, vou correr por aqui. É isso, gente. Vim finalizar o vídeo com vocês. A moça que vocês viram no vídeo, limpando a casa comigo. Eu tenho super que agradecer ela, né, Tainá? Você vai estar me assistindo. Com certeza. Super que agradecer ela, gente, porque eu conheci ela por agora. Ela era minha vizinha. Mas como eu sou muito na minha, ela também parece muito na dela. A gente se conheceu por um acaso aqui, né? Conversou por um acaso e graças a Deus estamos conversando aí, né? E ela, gente, foi a primeira que se ofereceu. Se minha família estivesse aqui, com certeza minha família teria me ajudado. Mas eles vão chegar amanhã. Ai, gente, essa blusa tá estranha. Eles vão chegar amanhã. Então, hoje eu tive que lavar a casa pra deixar tudo pronto, só pra levar os móveis e tudo amanhã, né? E é isso. Aí veio essa abençoada aí pra me ajudar. Se ofereceu pra me ajudar, tá? E eu vou deixar claro, foi sem cobrar nada, mas depois eu te dou um agrado aí, viu, Tainá? Mas é isso, gente. Eu não poderia deixar de vir, né, agradecer ela aqui nesse vídeo, que vocês viram em todo momento. Ela ficou 3h30 comigo na casa, me ajudando, né? Então, tem que ser grato às pessoas, né? E agradecer, tá? Obrigada, Tainá. E é isso, gente. O vídeo foi esse. Vocês não viram aí a casa, não mostrei a casa no final aí porque eu não gravei, tá? E senão teria mostrado. Mas vocês vão ver aí no Diário da Mudança, tá bom? E é isso, gente. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!